Gemini, Gemini Sways, RPG Ways, MSC Ways. Mano, eu vou te mandar mais, tá ligado? Então, eu tava na casa do meu colega um dia desse, aí eu beijei ele, do nada. Aí ele deixou, né? Eu falei, mano, tu é gay? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Tu que deixa? Tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Tu que deixa? Tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Tu que deixa, tu é gay, tá ficando doido. Sou bem macho, tá bom. Ei, salve, salve, galerinha, beleza? Assim, trazendo mais um vídeo aqui no canal. E tropa, onde tá começando esse vídeo aí, beleza? Se você é novo aí, tá conhecendo o canal agora, eu peço aí pra você se inscreva, deixa o like e ativa o sininho, beleza? Porque você não vai se arrepender desse canal, beleza? E tropa, hoje eu tô trazendo aí uma custo atualizada pra vocês, beleza? E tropa, se você tá vendo esse vídeo agora, beleza? A custo é da atualização atual do Free Fire, beleza? Então, é a nova atualização do Free Fire, beleza? E tropinha, fica aí no vídeo, beleza? E assiste o vídeo até o final aí que eu vou estar falando sobre a custo aqui. E vou estar falando aqui com vocês, beleza? E tropa, bora bater nossa meta aí de rumo aos 4K. Vamos bater nossa meta de rumo aos 4K aí, beleza? Então eu quero ver geral compartilhando o vídeo, beleza? E lembrando, hein, tropa, só os humildes vão deixar o like, hein, doidão. Eita! E tropa, se você aí é novo no canal aí, beleza? Se você é novo no canal aí, se quiser entrar na guilda, entrar no grupo aí, tá aí na descrição, beleza? Pra vocês, beleza? E tropa, eu vou estar falando da custo aqui. A custo com skin aí, é sem skin, tá sem fundo, beleza? Tropa, muitos de vocês falaram por que eu não faço custo com fundo e por que eu só faço sem fundo, beleza? Então, tropa, fique no vídeo aí e não pula o vídeo que eu vou estar falando pra vocês entenderem, beleza? Tropa, eu não trago custo com fundo pra vocês aí, beleza? Por que, tropa? Eu não... Deixa eu só baixar aqui um pouquinho o volume rapidão. E tropa, não liga pro barulho de fundo aí, beleza? E tropa, eu não faço custo com fundo, por quê? Se eu colocar custo de fundo, muitos celulares não vão estar rodando Free Fire. Eles vão estar lagando do mesmo jeito, beleza? E não é porque eu só gosto de fazer sem fundo. É porque com fundo começa a travar o celular de muitas pessoas, beleza? Então eu sempre trago custo sem fundo pra vocês. Porque com fundo, né, trava. E vou estar falando aqui, tropinha, custo aí com skin, sem skin, tá com skin, não tá dando erro de pacote nenhum aqui, beleza, doidão? E tropa, ela aí tá sem anúncio, beleza? Aqueles anuncinhos que aparece aqui na frente, tá ligado? Que você tem que tirar assim no xzinho, vai estar sem anúncio, beleza? E sem bug da mochila cheia, doido, sem bug da mochila, tropa. Você vai estar podendo coletar aí direito e aquele gelzinho famoso, hein, doidão? Com sons de armas, beleza? Normais aí. Sem avatar, versão atual do Free Fire, beleza? E sem banner, beleza? Sem banner, hein? Muito otimizada, melhor desempenho, sem bug de pacote de expansão, que nem eu falei aqui pra vocês, esse pacote aqui, sem bug. Sem lag e gráficos reduzidos e 90% de lag reduzido na hora que você for rushar com os caras, beleza? E tropa, e o sem skin é a mesma coisa, beleza? Então só peço pra você que tá vendo o vídeo aí, ó. E para conseguir extrair a custo, tem que ser inscrito e tem que deixar o like. Em vez de seu like tá azulzinho aí ou tá preto aí, beleza? Tem que deixar o like aí, legal. E tropa, para você tá catando a custo aí, se você tá chegando agora, já pulou o vídeo pro final ou nem assistiu o vídeo, já foi baixando o download, foi ver que precisa de senha, meu amigo, assiste o vídeo do começo até o fim, porque você pode tá perdendo a senha e eu não posso tá falando ela aqui no vídeo e só nos comentários, então... Assiste o vídeo todo pra eu tá falando se eu vou deixar no vídeo ou vou deixar nos comentários. Então assiste o vídeo até o final, beleza? E tropa, vocês aí que assistem o vídeo até o final, eu agradeço muito, beleza? Vocês aí não sabem como é importante você estar assistindo o vídeo e gostando do conteúdo da custo, beleza? Então, sem enrolação, bora lá ensinar a baixar a custo, doidão. Fui.
Salve suas cabeças, Goku, beleza? Tropinha, voltando para a inicial aqui do YouTube, beleza? E tropa, a primeira coisa que você vai estar fazendo no vídeo de hoje aí é estar deixando o seu likezão, beleza? Porque seu like aí é muito importante, hein, doidão? E tropa, a primeira coisa que você vai estar fazendo é vir na descrição, beleza? E entrar no grupo do oficial do canal, beleza? E entra no grupo da guilda também aí, beleza? Aí você vai descendo aqui pra baixo, aqui vai estar todos os bugs que você quiser ler, beleza? Se você quiser ler e saber o que mudou da custo aí, beleza? Aí você vai vir aqui, FF do load custo. Deixa eu apertar aqui. E pronto. Apertei aqui, já vai estar levando eu pro site, beleza? E tropa, deixa o likezão aí e assiste o vídeo até o final pra você tá entendendo melhor aí da custo, beleza? E eu já falo pra você, tropa, que custo não dá ban, doidão. Não dá ban. Se os caras estiverem falando que dá ban, não dá ban não, hein? Pode confiar na custo do sinistro que não dá ban, hein, doidão. Eita. Aí vai abrir o site, você vai descer lá embaixo, beleza? Você vai aqui embaixo e vai estar aqui o anúncio. Você vai apertando nesse anúncio que vai aparecer pra vocês, beleza? Apertando no anúncio, vai ter que esperar 10 segundos, beleza? Vamos estar aguardando aqui e pronto. 10 segundos, agora vamos estar aguardando aqui rapidão aqui, beleza? Tropa, nesses 10 segundos aí, deixa o likezão aí, porque o seu like é muito importante, beleza? Bora voltar aqui, eu acho que já foi, eu não sei. Pronto, voltei, atualizou sozinho aqui, como vocês podem ver. E vou descer lá embaixo, vai estar download, beleza? Apertando em download, você vai estar descendo de novo lá pra ver. E vai estar aqui, ó, custo com skin e custo sem skin, beleza? Então, tropinha, sem enrolação, bora lá pro processo de como tá extraindo a custo, doidão. Fui. Salve, salve, galerinha, beleza? Ó, voltando pra tela só aqui do celular. Tropinha, a primeira coisa que você vai estar precisando é dos archivos, beleza? Pra poder não estar baixando a custo e tá podendo extrair ela pelos archivos, beleza? Então abaixa aí na Play Store aí, beleza? É o primeiro que vai aparecer na Play Store, hein, doidão? Entrando nos archivos aí, vocês vão fazer o quê? Tropa, não pula o vídeo, presta atenção, você que chegou agora aí, conhece o canal agora, ou vocês que já conhecem o canal, assista até o final também pra estar ajudando aqui o canal sinistro bastante, beleza? Vocês vão vir em Android, data, e vocês têm que apagar a pasta com.dts Free Fire, beleza? Pode apagar, a tropa, que não vai fazer nada, não vai afetar o Free Fire e nem vai afetar a sua conta, beleza? Você vai em download. Foi em download, você vai encontrar aonde tá a sua custo, beleza? Que tá aqui, é custo, beleza? Custo com skin, custo sem skin, atualizada. Eu vou extrair, vocês vão dar um clique, vão dar extrair aqui. Apertou extrair, vocês aí vão colocar a senha aí que pode estar aparecendo na tela pra vocês aí. Ou eu vou estar colocando nos comentários, beleza? Então, vocês colocam aí, beleza? Pronto, fiz a senha aqui, tropinha. O que vocês vão fazer? Vocês vão subir lá em cima, vão segurar aqui, beleza? E vão aqui em recortar, ou vai em download, memória interna, data... E vai colar, beleza? Feito isso aí, tropinha, você já pode estar saindo aí dos archivos, beleza? Pode estar abrindo o seu Free Fire e pode estar jogando, porque essa custo vai mudar bastante aí o seu celular e vai dar os efeitos bons da custo, beleza? Então, galera, isso aí foi o vídeo, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se você já gostou, deixa o likezão aí. Se você não gostou ainda, deixa o likezão, porque o vídeo merece, entendeu? Então, galerinha, falou. Até o próximo vídeo, doidão. Fui.